galera! Vamos que vamos para mais um vídeo para você que é Vitória de verdade. E fique para mais notícia. Uma história certa vinda de Charles Aurelas Veron. Veja o valor aí em dinheiro vai entrar, viu? O Vitória Certa vinda do meio-campista ao Rayo Verón da Itália. O jogador de 20 anos já estava no clube italiano por empréstimo desde setembro do ano passado. Há informações que o jogador já se adaptou, estava lá. Então vamos ver como foi a negociação. A venda do meio-campista pode render mais de 1 milhão de euros, cerca de 6 milhões aos cofres do Vitória. O valor envolve a meta que precisa ser alcançado pelo jogador no clube. Oi, Cris Matheus Lima Pontes, de Maceió, é cria da divisão de base do Vitória. Além de ter passagem pelo Sub-20, o atleta em 2022, com 27 jogos e 2 gols marcados. É, galera. Então, como é o nome do menino? Como é o nome do menino que vai ser vendido? Charles Matheus Lima, de Maceió, é cria da divisão de base do Vitória. Além de ter passagem pelo Sub-20, o atleta em 2022 fez 27 jogos, 2 gols marcados. O que é que vamos falar desse jogador? Um jogador de 20 anos, já estava lá no clube da Itália por empréstimo e vai entrar dinheiro, meu irmão. Vai entrar dinheiro e agora bora dar uma enxutadazinha no cofre e pegar esse dinheiro e ver se investe no futebol profissional, porque assim, meu irmão, fica difícil. Tá bom, galera, esse é mais um vídeo pra você que é Vitória de verdade. Curta, compartilha, se inscreva e dá essa força aí pra gente que é maravilhoso. Valeu? Brigadão, galera!